Olá, rapaziada do Na Festa, está começando mais um programa pelo AmazonSat, um oferecimento do governo do estado do Amazonas, ainda no clima do carnaval 2016. Primeiro bloco, uma festa temática, um aniversário fantástico. Vamos curtir aí no nosso primeiro bloco. Segundo bloco, lá na Redenção, com vocês, Banda da Redenção. Muita gente bonita, muita alegria, um espetáculo. No terceiro bloco, Unidos do Alvorada, Banda do Jacaré, segura a onda. E no quarto bloco, com vocês, Papo Solto. Não mude de canal e fiquem com a gente. E aí, rapaziada do Na Festa, noite de domingo na cidade de Manaus, Carnaval 2016. Tem carnaval por aqui, tem aniversário de 15 anos. Este é o AmazonSat, a cara e a voz da Amazônia. Vamos lá! Parabéns, Emily! Obrigada, foi muito bom ter esse presente de vocês. Estou muito nervosa aqui, mas muito obrigada por tudo. Eu não esperava que você ia vir, meu pai que falou pra mim que... Quando eu cheguei, eu tive aquela... Ele veio, mas foi muito bom, esse é meu sonho. Eu sempre tive um sonho de realizar, de ter essa festa. Eu tive a ajuda de muitos, muitos, muitos amigos mesmo e eu agradeço a todos, de verdade. Parabéns a você, que Deus lhe proteja. Amém. Mensagem que você manda pra Emily. Minha filha, eu quero te dizer que eu lhe amo muito, que você pode contar sempre comigo com o que der e vier. Eu te amo, minha filha. Perdão por alguns momentos difíceis, por algumas coisas que eu errei. Mas tudo que uma mãe faz é por amor ao filho. Às vezes erra. Aí, aí. Papai, papai coruja, né? Papai coruja ciumento. Bastante, bastante. Tem que controlar, né? Quem ama, cuida. Quem ama, cuida. Ainda mais uma princesa dessa, né? Que Deus me deu esse presente maravilhoso. É uma menina muito meiga, muito dócil, amável mesmo, carinhosa, altruísta, gosta muito de ajudar. Tem toda a qualidade para ser uma menina de sucesso. E ela merece, ela mereceu essa festa. Seu nome? Meu nome é Elijames. E aí, animado? Super animado, cansado, mas... Quer saber se você é ciumento com ela? Não, não, sou tranquilo. Ciumento... Não é ciumento não, tá bom. Tudo bem? Tudo tranquilo. E a mensagem pra ela? Ah, felicidade, aproveitar a festa. E tudo isso aqui é pra ela, todo mundo tá aqui por ela e vai ser muito bonito. É um super irmão, um super homem, um super ciumento? Super ciumento, mas... A gente aos poucos vai acostumando e uma menina bonita dessa tem que aproveitar, tem que ter cuidado. Com todo mundo preparado aí para o aniversário da amiga? Com certeza. Sempre amo essa menina, minha amiga, moro junto, moro na mesma rua que ela. Conheci ela há uns 8 anos mais ou menos, cara. Seu nome? Rubem. Valeu. Você é o? Rubem. E aí, mensagem para Emily? É fruto de uma família especial, é uma menina especial. É uma sobrinha nossa também, uma satisfação estar aqui nesse aniversário. Tudo de bom para ela, muita felicidade, muitos anos de vida, sucesso, paz, nosso carinho, nosso abraço, tudo de bom. Ah, meu microfone, pergunta para a esposa a mensagem. Qual a mensagem para ela? Mensagem? Emily, parabéns, você é linda, você é uma branca de neve e que seu futuro seja promissor. Tudo de bom para você. Nada. Te desejar muito parabéns, feliz aniversário, tudo de bom, muita saúde. O tio Adão está ocupado, vou passar para nosso aniversariante, nosso fruto especial. Vai lá, Emily, vamos entrevistar quem? Gente, vem cá aqui. Gente, Emily é repórter por um dia. Essa aqui, minha melhor amiga, eu quero que você diga. Diga tudo o que você sente por mim e uma mensagem pra mim.
Bom, eu não tenho nada a declarar, porque tu é muito especial pra mim. Eu te amo muito, obrigado por tudo. Oh, eu também te amo. Que responsa, né? Demais. Aquela musiquinha assim, com quem será, com quem será, com quem será que a Emily vai casar? E agora, cara, eu já te entreguei lá no início, hein? O pai sabe? Sabe. A mãe sabe? Todos sabem. Seus pais gostam? Demais. Todo mundo apoia? Sim. Top, né? Demais. Nome? Adriano. Mensagem pra ela? Eu quero que a Emily seja muito feliz, que ela possa realizar todos os sonhos delas, que eu possa estar com ela, compartilhando todos os momentos com ela e que nós sejamos muito felizes. Isso aí. Parabéns, tá? Gostou? Ótima! E o visual da galera? Tá lindo! Saiu do jeito que você queria? Sim, tá perfeito! Né? O que mais te chamou a atenção até agora? Decoração. Tá todo mundo muito bonito. E as pessoas estão descontraídas. Certamente. Tá todo mundo descontraído, né? Tá chamando a atenção? Muito. Eu acho também. Ui! Agora? Você. Quem te deu a ideia de fazer essa gata? Ai, eu pesquisei no Google. Fui lá no Google e pesquisei. E o marido topou? Amor! Cadê ele? Tá lá de... Tá por aí. Pirata. E ele tá fantasiado de pirata? Pirata. É um piratão. Sim. Hoje à noite ele vai sofrer. Com certeza. Vai dançar a noite inteira no carnaval. Sim. O nome dele? Joaquim Paula. Esse é um momento muito esperado. Que ela seja bem feliz, que não seja maldade nenhuma com ela. Valeu, cara. Vamos lá. Linda festa, né? Muito top, muito top. Ângelo. Que gosto muito dela, muito tempo que eu conheço. Valeu. Obrigado. Mensagem que você manda pra ela. Meu amor, eu te amo. Feliz aniversário, tudo de bom pra você sempre. Adorou a festa? Adorei, adorando! E a mensagem para aniversariante? Emily, parabéns! Tudo de bom, sua festa é maravilhosa! E agora aproveita que o tempo voa! Valeu! Obrigada! Gostou? Gostei! Mensagem para ela! Feliz aniversário e tudo de bom!
mensagem que você manda para ela? Muitos anos de felicidade, que ela possa ter sabedoria ao longo do caminho dela e que ela possa ser muito feliz. Legal. Seu nome? Victoria. Obrigado, Victoria. De nada. Todo mundo é amigo da família, amigo da Emily, viu crescer e sempre tem uma mensagem. Ah, com certeza. A Emily é uma pessoa maravilhosa, igual a mãe dela, que é muito minha amiga. Amei o aniversário, estava tudo lindo, maravilhoso. Decoração perfeita, tudo perfeito. O nome de você? É Leandra. Obrigado pelo carinho. Obrigada a você. A Emily está esperando a mensagem. Ai, meu Deus, o que eu falo pra você? Fala o que você quiser. Tá. Gente, a Emily é uma pessoa maravilhosa, sabe? Ela tem um coração muito bom, é super humilde. E, mano, olha os amigos dela, tá perfeita a festa. Legal. Seu nome? Tainara. Obrigado pelo carinho. Obrigada. Você... E aí? Sou amiga dela e da Emily. A Emily também é uma pessoa, assim, que eu acompanho desde a sétima etapa que a gente fazia cursinho junto. Ela sempre foi uma pessoa super atenciosa, super carinhosa. Você gostou da proposta da festa de aniversário, o tema? Foi muito legal. Achei relaxante, muito... né? Foi, todo mundo participando, achei muito tudo. Legal. Obrigado pelo carinho. Eu que agradeço. É um prazer estar aqui nessa festa, você dando essa cobertura e a minha filha da JMK Info também, fazendo essa cobertura desse aniversário de 15 anos. Ótima festa, parabéns aos coordenadores dessa festa. Valeu, papai. Obrigado. Você gostou? Demais, tá muito bom. Foi diferente, né? Diferente, ó, bem divertido. Muito bom. Seu nome? Ayrton. É diferente, né? É diferente, é muito legal. Você vai pintar? Vou. Se você tivesse que pintar um homem, você pintaria de que cor? O quê? Se você tivesse que pintar o seu namorado, você pintaria de que cor? A cara dele. De rosa. Não! De rosa, rosa. Por quê? Porque aí ele, como ele é meu, ele é rosa pra ninguém chegar perto, porque vão pensar que ele é gay. É uma boa tática? É uma ótima tática, mas eu tô solteira, então não aconteceria. E pra um cara que não tem namorada, que cor você pintaria assim pra ele arrasar? Pra ele arrasar? Amarelo, amarelo. Por favor. Eu vou arrasar! Vou colocar a novinha bem assim para fazer um aquecimento e sentar devagarinho. É só pra se envolver. Que o clima tá gostosinho, o clima tá gostosinho, o clima tá gostosinho. É o beat, o grave, o pandeiro, o cavaquinho. Devagarinho, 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 devagarinho. A todos que me ajudaram, a todos que fizeram que esse sonho seja realizado. E eu só tenho que agradecer, estou com medo de chorar e eu não quero chorar, eu quero ficar alegre. Então, obrigada a todos que estão aqui de coração. Até eu entrei na onda, olha aqui, ó. Bom, rapaziada, infelizmente a nossa participação está chegando ao seu final e eu deixo vocês com essas imagens fantásticas dessa noite de dança. Mostra aí, Patrícia. Vamos lá. Tchau, Emily. Parabéns. Olá, rapaziada do Na Festa, Branca Modas, Avenida B, Alvorada 1, a moda 2015, a moda jovem, para todas as idades e todos os sexos. O governo.
Governo em Ação. O governo do Amazonas deu um grande passo no combate à intolerância e ao preconceito. Foi inaugurado o Centro Estadual de Referência em Direitos Humanos Adamor Guedes, uma casa que acolhe e ajuda pessoas vítimas de qualquer tipo de preconceito e intolerância, oferecendo orientação jurídica, social e psicológica. Conheça o centro e ajude a assegurar o respeito às diferenças e diversidades. Governo do Amazonas.